Também em Ipatinga está em liberdade a mulher que foi presa após ter cuspido na direção de uma recenseadora do IBGE. A suspeita, de 37 anos, assinou um TCO, Termo Circunstanciado de Ocorrência. Ficou para a justiça, então, resolver o caso. A recenseadora do IBGE procurou a polícia. Desacatar funcionário público durante o exercício da função pela lei é crime. Segundo o boletim de ocorrência, uma moradora do bairro Canaã, em Ipatinga, é a suspeita. Tudo aconteceu nesta rua, em um bairro de Ipatinga. A recenseadora contou à polícia militar que realizava o trabalho de pesquisa em campo. Chamou uma moradora que estava em um apartamento e, segundo a recenseadora, esta moradora negou a atendê-la e depois cuspiu na direção dela. A recenseadora se desviou e, por se sentir desacatada, chamou a polícia militar. Ao tentar abordar essa pessoa para fazer a entrevista com ela, a pesquisa, ela não foi bem recebida, né, pelo que nós tomamos conhecimento. E, de certa forma, passou a desacatar a funcionária que estava legalmente no exercício da sua função. E, devido a isso aí, ela ter se sentido desacatada, ela acionou a polícia militar e fizemos o registro da ocorrência. De acordo com o relato da PM, a mulher não negou e assinou um termo circunstanciado de ocorrência, se comprometendo a comparecer em juízo. E nesse sentido que a gente pede a orientação dos funcionários, que é isso mesmo que ele tem que fazer. É não entrar em atrito, não partir para agressão, né? É fazer o serviço dele. Se a pessoa não quis receber ali, né, procura uma outra forma de tentar convencê-la, né? E, de último caso, se realmente ela vê ali que configura uma situação mais grave, né, um crime no caso, é acionar a polícia militar. A recusa de atendimentos tem sido a principal reclamação dos recenseadores que trabalham no Censo 2022 desde o dia 1º de agosto. Há casos extremos como o da recenseadora de Ipatinga, que incentivam o medo e a vontade de desistir do trabalho. Nas ruas de Ipatinga, a população desaprova a conduta de moradores que desrespeitam o trabalho dos recenseadores. Acho que não há motivo. Eles estão identificando, né? Como meu marido lá recebeu, deixou lá, já deixou um outro papel para a gente entregar para o vizinho do outro apartamento, porque ela não tem como achar ela em casa. Ela trabalha de manhã, na parte da tarde e à noite. Passou para ela, também já ligou para ela e já respondeu tudo certo. Não tem motivo para ninguém maltratar ninguém, não. Eu acho muito feio, né? Não é necessário isso, né? É desnecessário, né? Porque eles estão ali trabalhando, às vezes, muitas vezes cansados, né? E até ofereci água quando eles foram. A moça que foi, né? Eram duas moças, né? Então é muito feio isso de pessoas tratarem mal as pessoas. Qualquer pessoa, né? Principalmente em local de trabalho, né, deles, na função de trabalho deles. Então é desnecessário. Não precisa maltratar ninguém não, né? Chega numa boa, lá só chega no portão só e pergunta e pronto.